Olha, vou cantar uma que eu não cantei ainda, Por né? favor, tem que cantar. Gente, essa música que eu vou cantar para vocês, ela foi gravada por uma dupla que eu não conheço pessoalmente, mas tenho muita vontade de conhecer. A dupla chama Pedro Vitor e Mariana. Parece que são de São Carlos. São dois irmãos. A música é Estrelinha. Dos compositores Gabriel Rocha, Leandro Visagre, Luigi e Lucas Carvalho. A Marília Mendonça participou do DVD do Di Paulo e Paulino, o DVD Nós e Elas, com várias mulheres, cantando essa música com Di Paulo e Paulino. Obviamente que com o falecimento dela, essa música veio com tudo. E quando eu descobri essa música, até nem lancei oficialmente, porque a história dela é a seguinte: um produtor chamado Enoque mostrou para a dupla Pedro Vitor e Mariana em 2018. Na ocasião, o pai deles tinha falecido. Ele estava com o DVD pronto. O CD falou: não, vou gravar essa música pro meu pai. Tanto é que ela fala: meu pai lá de cima, a letra é diferente da que a Marília gravou, porque ela gravou pro pai. Eu tive um problema na minha família. Minha sobrinha faleceu com 25 anos de câncer e deixou um bebezinho órfão de 4, que é a Duda, que é minha sobrinha neta. Naquela ocasião, eu ouvi também essa música com a dupla. Eu falei: cara, eu vou gravar essa música nesse momento para minha família. Eu, a mesma música, só que há bastante tempo atrás eu gravei, né? Aí eu gravei essa música porque o Caio Fratocello, lá de Jundiaí, me convidou também para participar do DVD da filha dela, Gabi Fratocello, que é uma youtuber aí famosíssima, e eu cantei com ela a Estrelinha. Aí depois eu gravei sozinha, e aí eu ofereci para Duda. É uma música tão linda. Que, puxa vida, Linda mesmo essa que música, eu traz já um conheço. sentimento de tristeza tão grande. Eu não lancei oficialmente, não está na minha discografia, mas eu achei que hoje era um momento oportuno de eu cantar, até mesmo para a gente reverenciar essa grande artista, Marília Mendonça, que nos deixou e que cantou tão lindamente também.